Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves. Neste vídeo, nós vamos fazer uma dedução do escoamento de colete. No escoamento de colete, nós temos duas placas, onde um fluido escoa através dessas duas placas, com um perfil aqui de velocidades. E elas estão separadas por uma distância B, colocando aqui velocidades U0 para a placa 0, U1 para a placa 1. E o perfil aqui que nós temos de velocidade para esse fluido dentro desse escoamento vai ser um UX, um gradiente de pressão, que seria P mais Rho GH Y quadrado sobre 2 vezes a viscosidade vezes o comprimento, mais C1 vezes Y mais C2. Aqui nós vamos ter algumas condições de contorno que nós temos que descobrir essas constantes, tanto C1 quanto C2. E para isso que a gente vai fazer? A variação do perfil aqui, em relação ao eixo Y, pode ser feita de que maneira? Para Y igual a zero, nós vamos ter que a velocidade UX, ela vale o próprio U0. Com isso, nós temos que a nossa constante C2 dessa equação, ela vai ser o zero. Para Y igual a B, que seria a condição nesse ponto máximo aqui, nós vamos ter que o nosso UX, ele é igual a U1. E daí, nós vamos encontrar a constante C1, que vai ser igual a menos U1 sobre B, menos o gradiente de pressão que nós temos ali, P mais Rho GH, que multiplica B, sobre 2 vezes mi vezes L, que mais o zero, que nós já temos aqui na nossa constante C2. Então, com isso, nós conseguimos determinar que o perfil de velocidades aí ao longo do escoamento, ele vai ser um UX igual a 1 dividido por B vezes o Y menos o gradiente de pressão que nós temos P mais Rho GH sobre 2 vezes mi vezes L, onde mi é a viscosidade, não pode esquecer disso, B vezes Y menos Y ao quadrado mais o zero. Quando esse gradiente aqui ele for nulo, o que vai acontecer é que o x ele vai ter essa parcela e a parcela de o zero. Então aqui nós já conseguimos definir aí qual vai ser o perfil de velocidades para esse tipo de escoamento. Agora o que nós vamos fazer é o quê? Uma análise da temperatura e também do fluxo de calor. Então, em termos de temperatura, nós vamos lembrar o quê? Menos K D quadrado T TY ao quadrado vai ser igual a mi U zero, o infinito, sobre B ao quadrado. Que nós estamos pensando em quê? Estamos pensando em convecção, né? Então, fazendo uma integração aqui dessa equação, nós vamos chegar em quê? Nós vamos chegar em KDT sobre DY, onde do lado de cá, nós vamos ter menos mi, o U infinito, que seria a velocidade do fluido, dividido por B ao quadrado vezes Y. Na parede do tubo, não posso esquecer da constante aqui de integração. Na parede do tubo, o fluxo de calor vai ser nulo. Então, sendo assim, essa constante aqui, ela pode ser igualada a zero, admitindo essa primeira condição, né? E aí nós vamos ter que lembrar do seguinte, que Prandtl, que é o número de Prandtl, ele analisa a viscosidade em função da difusividade. E aí nós podemos escrever o quê? Que mi sobre massa específica vezes a massa específica, calor específico sobre K, nós vamos encontrar uma relação mi calor específico sobre condutividade térmica. Vou jogar
esse calor específico para o lado de cá, então nós vamos ficar com Prandtl sobre CP é igual a mi sobre K. Por que que eu fiz isso? Eu vou jogar esse K para o outro lado para eu poder isolar dt dy. Então, isolando aqui o dt dy, o K vem aqui para baixo. Então, nós vamos ter menos mi sobre K, U infinito sobre B ao quadrado, que multiplica y. Lembrando que essa constante aqui já foi embora. Mi sobre K vai ser o Prandtl sobre o calor específico. Então, eu posso escrever que dt sobre dy ela vai ser igual a menos Prandtl sobre calor específico, que multiplica o U infinito sobre B ao quadrado, vezes y. Posso fazer o quê? Uma nova integração aqui. Então, integrando mais uma vez, nós vamos ter que T vai ser igual a menos Prandtl sobre o calor específico, U infinito sobre B ao quadrado, vezes y ao quadrado sobre 2, que eu estou integrando essa parcela também, mais a constante. Lembrando que, para y igual a b, nós vamos ter t igual a t infinito. E aí nós podemos substituir aqui, de forma com que nós vamos encontrar a constante de integração. Essa constante de integração ela vai ser igual a quem? Ela vai ser igual a t infinito mais Prandtl sobre calor específico, U infinito ao quadrado sobre 2. E aí nós chegamos na equação de temperatura, que vai ser T igual a T infinito mais Prandtl sobre calor específico, U infinito sobre 2 ao quadrado, que multiplica 1 menos Y sobre B também ao quadrado. Se você quiser o fluxo de calor, é igual a menos K dt dy. Você tem o dt dy daqui, então você vai ter lá o fluxo de calor, que vai ser menos Q, que multiplica menos Prandtl sobre CP, U infinito sobre 2 ao quadrado, vezes y. E aí está definido o fluxo de calor para esse escoamento de Coe. Só uma definição para a gente poder entender como funciona a relação de velocidade e temperatura nesse tipo de escoamento. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like de vocês, faça a inscrição no canal e até o próximo vídeo.